Fala aí, galera. Então, hoje a gente vai fazer um vídeo especial aí sobre ar-condicionado. A gente está com uma Saveiro aí 2018. Esse veículo aí veio para fazer uma revisão mecânica. A gente fez toda a revisão mecânica dela aí, correia dentada, revisão de KM. E o cliente se queixou de barulho ao ligar o ar-condicionado. Ligava o ar-condicionado, dava barulho. Aí a gente foi ver aqui, ó. Vou aproximar aqui e vou mostrar para vocês, ó. Olha aqui, ó. Olha lá. Tá vendo, ó? O que acontece, pessoal? Ao longo do tempo aí, a gente tem mais ou menos 10 anos de experiência nesse sistema de ar-condicionado. Eu fui descobrir por que isso acontece. O rolamento aqui é aço e a ponta do compressor aqui é alumínio. Então, na maioria das vezes, o rolamento só é prensado ali e não é colocado nada, ele só prensa ali. O que a gente faz aqui? E o porquê que isso acontece? Excesso de sujeira no condensador. Excesso de sujeira no condensador vai aumentar a pressão aqui no sistema. E o que vai fazer? Durante o tempo de trabalho, o rolamento ele vai patinar aqui, ó. Ele vai começar a patinar. Então, sempre que a gente vai trocar um rolamento desse aqui, a gente tem que descer ele ali na prensa, descer ele aqui na polia. A gente nunca passa óleo, não passa nada. A gente coloca um trava-rosca, entendeu? No caso do compressor novo aqui, ó, a gente já colocou um trava-rosca aqui, entendeu? Para poder não dar esse tipo de problema. A gente está com o compressor aqui original, ó, Volkswagen. Vamos instalar. Como o compressor não deu barulho interno, não precisa fazer o sistema de flushing. Flushing, vocês sabem que é uma lavagem interna da tubulação, onde a gente aplica um gás 141 e através de pressão a gente vai retirando todo o resíduo do sistema. Só que esse compressor não deu barulho. Mas mesmo assim, toda vez que a gente troca um compressor aqui, a gente troca o filtro secador também. Então agora a gente vai desmontar todo o sistema, toda a frente do carro, arrancar para-choque. Vamos recolher o fluido refrigerante que está presente no sistema e vamos fazer a substituição do compressor. Não tem jeito de nada que a gente fizer ali vai tirar essa folga. Já vi pessoal recartilhar, fazer isso, mas não tem jeito. Então o que vai acontecer aqui? Ele vai começar a bater ali e vai queimar a bobina através de impacto, gera calor, vai queimar a bobina eletromagnética. Então a gente vai fazer todo o procedimento aí, vamos filmar alguns processos e depois a gente vai finalizar mostrando o carro gelando, tudo bacaninho. Então, defeito causado aqui, trocar rolamento do sistema. No caso desse carro aqui, é um carro novo, provavelmente não foi trocado o rolamento ainda, mas passar óleo ou graxa, alguma coisa assim na hora de descer o rolamento ali, porque isso vai tirar a aderência da peça e ela vai patinar, e como aqui é aço, lá que vai sofrer o dano. E muita sujeira no condensador, então vamos manter sempre o sistema limpo. Sempre jogar vocês observam a cor dele aqui, ó. Depois que a gente terminar o serviço, a gente vai jogar um produto ali que a gente vai limpar ele, deixar ele todo limpo. É isso aí. Vamos continuar o trampo agora. Então, pessoal, dando continuidade aí, ó. Foi feito aqui o recolhimento do fluido refrigerante, entendeu? Tá aqui. E a gente vai agora fazer a desmontagem completa do sistema, que é tirar a frente do carro, tirar o condensador e tirar o compressor velho. Entendeu? Já recolheu, ó. Tá? Aí aqui, ó, ele volta um pouquinho, a gente pode religar a máquina novamente. Olha lá, ó. Você vê que o sistema já entra em vácuo, é porque não tem fluido refrigerante nenhum aí mais. Pronto. Aí agora a gente vai continuar a desmontagem aí. Então são etapas que tem que seguir, tanto para desmontagem quanto para remontagem. A gente tem que seguir alguns preceitos ali, porque ar-condicionado é um sistema muito complexo, entendeu? Então qualquer coisa que a gente fizer aqui de errado, vácuo, recarga, a gente pode botar o serviço a perder aí.
Então pessoal, condensador removido, o filtro está aqui, ó. Então o que a gente vai fazer aqui agora? Um parafuso 14 milímetros. Se tiver uma Allen 14, beleza. Se você não tiver, ó, pega um parafuso 14 milímetros, prensa ele no alicate, ó, e a gente vai remover aqui, ó. Remover aqui embaixo a tampa, onde prensa o filtro aqui, ó. Vamos remover agora, ó. Porque aqui é plástico, tem que ter muito cuidado para a ferramenta que você colocar aqui não roçar o plástico, senão depois não solta mais essa tampa aqui não. A gente tira aqui. Tiramos. Agora a gente pega o refil aqui dentro. Vou mostrar para vocês a importância de se trocar, ó, a importância de se trocar o filtro na instalação do compressor. Aí pessoal, ó, o filtro já estava contaminado já, ó. Olha aí. Então essa contaminação aí passaria para o próximo compressor. Tá vendo? Então agora a gente vai colocar o outro filtro ali. A gente coloca outro filtro, vamos pegar um desengrifante aqui. Pega um desengrifante, joga aqui na tampinha, ó. Coloca o outro filtro, não tem posição, o filtro aqui não tem posição, ó. Colocamos o filtro lá. Agora vamos pega o parafuso novamente, ó. E daqui agora a gente vai lavar o condensador. A gente vai botar o condensador ali, vamos isolar as entradas dele aqui, vamos lavar ele. Vocês observam que ele vai ficar com aspecto de zero. Feito isso aqui, encostou, pronto, ele tem dois ourinhos. Chique, agora a gente vai fechar as entradas dele aqui e vamos lavar ele ali com o produto químico, vocês vão ver como é que ele vai ficar. Então a gente acabou de aplicar o produto aqui no condensador, vai deixar ele agir por alguns minutinhos e vamos lavar a máquina de alta pressão para ele ficar limpo. Então pessoal, como eu disse aí, esse aqui é um serviço feito por etapas. A gente tirou aqui, ó, lavamos o condensador, como vocês acompanharam aí, ó. Trocamos o filtro secador, já instalamos o compressor já está instalado. Aí, ó, o compressor já está instalado. É bom verificar também, esse veículo possui correia elástica. Então, pessoal, é sempre bom verificar o funcionamento das correias, a tensão direitinho e substituir elas. Aí a próxima etapa agora, a gente pressurizou o sistema. Por que a gente pressurizou o sistema? Porque foi solto aqui todas as conexões e para verificar possíveis vazamentos, às vezes pode mascar um O-ring, então a gente pressuriza com nitrogênio. Bom é pressurizar com nitrogênio, deixa um tempo aqui. Feito isso, o que a gente vai fazer? Soltar todo o processo aqui de pressão, solta, espelha e vamos colocar para fazer vácuo. Já foi posto o óleo no compressor, como eu disse, porque o óleo que vem, a gente coloca 150 ml de óleo mais o contraste. Então o que a gente fez? Agora o que a gente vai fazer? Deixar ele um tempo, beleza, não vazou? O mínimo de vácuo que eu faço aqui de 40 minutos são 1 hora. A gente faz vácuo de 40 minutos são 1 hora. Aí, enquanto está sendo feito o vácuo, a gente vai montando o restante dos componentes do veículo. E na hora que a gente for fazer recarga, a gente vai terminar o vídeo aqui mostrando para vocês com o termômetro ali dentro, tudo certinho, ver a quantidade. A maioria dos veículos vem
com a quantidade de gás. Esse não tem, mas aí a gente vai, abre a nossa enciclopédia lá e vamos ver a quantidade de gás que vai ser colocado aqui, de fluido refrigerante, gás 134, vamos botar na balança tudo certinho para funcionar corretamente. Bom pessoal, procedimento de vácuo feito, agora a gente vai fazer a recarga. Esse veículo a gente já fez a nossa consulta ali na nossa enciclopédia Doutor Iê. Esse veículo pega 450 gramas de gás. Então, o que a gente vai fazer? Vamos ligar a nossa balança aqui. Ligar a nossa balança aqui, ó. 13,105. 13,105. A gente vai dar a sangria aqui no sistema. Feita a sangria, lembrando que a primeira etapa da recarga, a gente faz ela com a botija virada de forma líquida, depois a gente desvira e acaba de completar. Então, ó, aqui tá dando 13, é porque a botija estava balançando ali, ó, 13,70. Aí a gente vai fazer o cálculo agora. Vou fazer o cálculo. Aqui, ó. Vamos lá, aproxima aqui. Ó, 13,170. 13,180. Então a gente, ó, pega a calculadora. 13,180 menos 450. A hora que tiver 12,370 aqui, ó, a gente vai parar de fazer a recarga. Então a gente já vai abrir aqui. Fazendo a recarga de forma líquida, a gente só faz pela linha de alta, que é a linha... A gente só faz pela linha de alta, que é a linha vermelha. Entendeu? Aí a gente vai aqui, ó, abre aqui. Então aproximando aqui. Aproxima aqui a balança aqui. Como é que vai descendo, ó. 12,730 que a gente tem que parar. Pode haver uma margenzinha de erro, na hora que a gente põe para funcionar, a gente corrige e estabiliza a pressão do sistema. Ó, beleza, 730, já vou fechar. Não precisou fazer pela linha de baixo. Tá vendo? Então agora a gente vai virar a botija. Viramos a botija aqui. Vamos funcionar o veículo. Velocidade 3, posição recircular. Vamos ligar e deixar o carro na lenta. Observar agora nesses primeiros minutos o funcionamento do compressor aqui, ó. Olha aí, pessoal, 30, 200, já armou o primeiro estágio da ventoinha e agora a gente vai ficar observando o funcionamento dele aí. Tá vendo? Já tá gelando. Um teste rápido que a gente faz, a gente mexe com ar-condicionado há muito tempo. Isso aí é uma dica para você também. Um teste rápido que você faz assim, ó, manualmente. Você vai colocar a mão aqui, ó, perto da válvula, na mangueira mais, na tubulação mais grossa aqui, ó, que é a de baixo, que é a linha de sucção. Olha lá, ela tá fria já. E a outra tem que estar morna. Aqui, ó, a linha de alta tem que estar morna. Então, ó, certinho, veículo já funcionando, tudo bacana, já gelando. Agora a gente vai fazer os outros procedimentos, que é a limpeza do carro, trocar filtro de cabine. Isso aí você já tira de letra isso daí. Então, se você gostou do vídeo aí, da dica da Saveiro 2018, barulho no compressor, aquela folga, deixa seu like aí e se inscreva no nosso canal. Valeu!